Direita. Tem mais um aqui também. Na minha direita. O Mi tá subindo, o Mi tá subindo. Passa cá pra ele. Sai 7, você sai 7 na pedra. Troca lá na direita, cara. De costa. Raja, Mi, então. Porra, já. Tá, Tem cara em pô. cima da placa também, Mi. Vê, vê se tem, vê no loot se tem moeda, Fudão. Leozinho. Mas aí. Muito miado, Leozinho. Miou muito. Comigo, outro, um comigo, tiro, um outro. tiro. Vem pra mim, vem pra mim, Léo. Tá um tiro no meio da porta aí, ele. Boa, finaliza. Vem, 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 Mito. Tem moeda, ele, moeda. Tá vendo salvar. Moeda. Gelo, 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 gelo. Não tenho. Valeu. Doido. Faz isso não, filho. Ah, não tinha gelo. Mas tu ah, não passava, não, vai que tu caia. Biblioteca, biblioteca, vai passar pra tu, vai passar pra tu, Léo. Deixa passar, filho, vou furar ele. Tu deu capa nesse cara aí, aberto ou não? Tem que arma de luz. Não, só peito. Morri. Tá tirando em mim aí, ai! Salva o cara também. Tem aquela lojinha. Biblioteca. Mas cara, lojinha. Cara, biblioteca. O cara da biblioteca tá vindo pra mim? Ah, salvaram não. O cara, salvaram o cara aí. Pula aí, Net, é, pula aí, Net. Uhum, ele caiu nos loot aí em cima. Pega o chupetinho, pega. Tem cara celeiro também, tem cara celeiro. Ó, tem cara celeiro, tem cara biblioteca, tem cara lojinha, tem cara pedrão. Ai, mano. Não, não dá pra você juntar os quatro não, dá pra ruxar aqui? Bora, bora, biblioteca, tem que ser biblioteca. Bora, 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 fui. Tá vindo em mim, aproveita, aproveita que tem um comigo, aproveita, tem um comigo full aqui, marcando eu. Vai, vai, vai. Eu tô sem gelo, não consigo. Um tiro, um tiro. Boa, vem, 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 joga em cima, só joga em cima, depois mata todo mundo. Tô um tiro, tô um tiro, tô um tiro. Minha marcada, minha marcada. Boa. Tá aqui, ficaram pra tu, Mito. Burro, viado, olha isso. Pegou a cerca, pegou a cerca. Gelo pra ele, Mito. Tem nem quem aqui. Tomei costas, aí. É isso, não. Tô um tiro. Continua pra mim, continua pra mim. Se tem um cara parado aqui me marcando na safe. De costa pra você. 70 dele. Boa, de costa pra mim aqui, tu, ó. Só salvei. Vou pegar o Mito. Comigo? Tá de costa ainda, Net. Tá, de costa pra mim aqui, de costa pra vocês, é só olhar aqui, ó, de costa pra vocês. Deitou no chão, de costa pra vocês aqui, ó. Tá de costa, tá deitado, gelo roxo aqui, ó, de costa pra vocês. Um tiro, Net, um tiro, um tiro, um tiro, um tiro. Tô bugando, tô bugando. Jogou bandeirão. Olha. Um tiro, matou? Burro. Troca, tá em cima da placa, troca. Burro, via. Tem como voar em cima da placa isso aqui? Pior que tem, velho, só que essa tirolesa atrapalha. Tem não. Alguém tem lançador aí, tropa? Eu tentei pegar um lançador aqui no gás, mas não abriu o lançador, viado. Sei não. Que triste. Ele tá viado. Onde, o cara? Em cima da placa aí de pique. Tive um plano. Moeda, salva, salva. E não cai lá. Isso. Só precisa de moeda pra dar certo. Eu tenho 1.400, dropei. Tem um zero. Só ver que eu vou cair botando nele, viado. X1 pro ele, não. Eu vou me matar. Vai, pode tirar X1 aí. X1, caralho, que vai ser 15 mil ali. Desiste. Vai em cima dele. Salva no Supremo, Mito. Foda-se. Papo reto. Ah, não deu. Ah, diga logo pra ser justo, mano. Vocês perderem a culpa é sua. Ele vai levantar, vocês vão matar ele. Viado, não vai ser nem nós que vai matar ele, viado. Olha lá, já tá levantado. Um tiro, um tiro, um tiro. Ai, burro do caralho. Eu tenho 1.400, 1.400, dropei. Deu um zero. Só ver que eu vou cair botando nele, viado. X1 com ele, não. Eu vou me matar. Vai, pode tirar X1 aí. X1, caralho, que vai ser 15 mil ali. Ó, Muta, ficou pra cima dele. Salva no Supremo, Mito, foda-se. Papo reto. Ah, não deu. Ah, diga logo pra ser justo, mano. Vocês perderem a culpa é sua. Ele vai levantar, vocês vão matar ele. Viado, não vai ser nem nós que vai matar ele, viado. Olha lá, já tá levantado. Um tiro. Olha lá, olha aí. Muito fácil essa partida. A primeira partida é essa? Ah, mano. Eu ainda reto aí, não sei se. Cadê o paraquedas? Cadê o barragão? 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 Boa, boa, cadê o barragão? Cadê o barragão? Caiu pra loja ali, mano. Caiu loja? Aham. Tem um aqui, tem um em cima do morro aqui, vou tentar baitar ele pra ele me atirar. Mas acho que ele vai correr pra salvar, vai correr pra cross aí, vai correr pra cross pra salvar, viado. O gafanhoto aqui, velho. Traz a pedra escondida ele tava. Se liga, VT, se liga, eu vou achar esse cara lá dentro da cal de cross, viado. Da nossa cal, quer dizer, de ilha. Ah, não, tá. Ele vai correr. Morrer, sim, viado. Nem cheguei pra tirar. Ele vai correr. Mas nem vale a pena, né, que te atrasar. Vale a pena não, pô. Porra.
Aqui comigo, comigo, joga pra mim. O cara pina comigo aqui, o cara pina aí, ó. Tá bom, na biblioteca. Sabia. Vai em cima da pedra, Nex? Aham, uhum, acabou de cair aqui, pegaram o arma já. Deu. Não é possível, Johnny, viado. Pode vir, tem mais um. Pedi música, pô. Como que desce assim, velho? Pra te encontrar, não. Pode vir, já tô metendo rush no outro aqui já, pode vir. Parei, esperei vocês. Pode ruxar, ruxa dele. Tá cadê correndo. Tá correndo ele. Fazendo granada. Deu analógico. Tá aqui colado. Agora foi direto ou tá vivo ainda? Tá vivo ainda. Sabia. Essas pragas. Eu sabia que os caras iam vir pra cá, viado. Muito fácil, viado, ele saber. Ele salvaram ilha não, pô. Ele salvaram em fields aqui, ó. Era ele. Mas vai salvar agora ainda. Não, o cara... É, pode ser. Mas acho que não. Dash fields, dash fields. Dash fields, ó. Ele tá em fields ainda, o cara. E ó, 500 moedas aqui, viado. Ele não viu. Vai jogando pro morro de cross. Aí, à esquerda, sua, Leozinho. Caixa de madeira, sua esquerda. Quantos? 10 madeira. 60 nele, 60 nele. Só vai, Leão. Deixa eu nem pensar. Deu analógico. Tipo 6-7 já, Léo. Tipo 6-7 já ele. Tive 6-7 agora. Boa. Pode pular, pode ir, tiro. Pode ir. Para não, pode ir. Boa. Não, tiro ele. Achei que era eles. Pé de babau? Tô pegando aqui pelo Femo. Ó, usou o lançador aqui, ó. Head there. Gila, pra trás, gila pra trás, gila pra trás. God, cai onde? Ah, isso mesmo que eu tava pensando. É isso mesmo que eu tava pensando. Calma. Vou deitar. My skill is on cool. Tem um na direita, na cerca. Né? Vou deitar. Avançando na direita. Fazendo grade em mim. Calma, não vai ganhar a troca ainda. Um na NW e um na pedra. Atrás da pedra ele tá, né? Vocês conseguem segurar? Só segurar? Tem que matar ele aí, Eloy. Chegou. Jogou nossa negativa, Na pedra. Deitou da pedra? Boa. My skill is on cooldown. Bora, Mito, vem, Mito. Ih, Dion sozinho aqui na direita, pro direita. My skill is on cooldown. Pro direita na cerca. Não aberto, fino, com o Nex. Ó, Nex, sai 7? Tô vendo. 38. De Jones. Tô na kit. Deu meu ligeirinho. Tu zero o gelo, tropa. Tu zero o gelo. Morreu, morreu. Mano, tem lojinha mais. Colado, IS colado? Tem... Não sei, vou ver. Zero moeda. Tá vindo. Cheira em mim. 4TS, 4KTS, 4KTS. Passei, vamos, Matheus. Espera. Não tá vindo de mim ainda. Não tem visão nele. Pinei. Só faz bomba aqui, só faz bomba. 651. Boa. Tá colado com vocês dois. Derrubei um, o outro capo gás, colado comigo no gelo. Salvando um. Derrubei um, outro colado aí mesmo. O tu já é mesmo, aí mesmo. Boa, os outros dois estão no gelo de trás e um colado aqui. Subiu o muro no pezinho. Dá pra jogar por cima, não. Bora, viado. Aí só virou assim ainda. My skill is on cooldown. Deixei moeda pra me salvar também? Tem. Deixa eu ver se dá pra me sair. Dá pra salvar dois. Dá pra sair. Subiu. Meus 80. My skill is on cooldown. Sobe botando, né? Tive que deitar, não teve o que fazer. Tive que deitar, tô deitando. My skill is on cooldown. Tô já jogando ele. Tá meu galzinho, você vai sobreviver, né? Foi pra safe shot. Puxei tudo, né? My skill is on cooldown. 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 Só sair vocês, eu fiquei. My skill is on cooldown. Não, não é possível, pô. My skill is on cooldown. Matei. Matou, que tá vindo aí? Matei, morreu tudo. My skill is on cooldown. Você vai tirar agora, hein? Pera aí. My skill is on cooldown. My skill is on cooldown.